Marcos, meu irmão, eu me orgulho muito de você, você sabe disso. O Marcos é um governador excelente, acompanho sempre a trajetória dele, pela internet, e está vencendo. É extremamente gratificante, né, para mim, como seu irmão mais novo, estar aqui, né, diante de um público tão diverso, né, tão diversificado, de vários estados, né, do nosso país, para comprovar o que Deus falou com você, né, desde lá antes de você efetivamente ganhar o seu primeiro mandato, né, que ele te honraria não só em Rondônia, mas chegaria o tempo que ele te honraria no Brasil inteiro. Você é um exemplo, você diz que eu sou exemplo, mas o exemplo é você. Exemplo de superação, exemplo de fé, de integridade. Né? Certamente que os nossos pais, a nossa avó, ela teriam que ter muito orgulho, muita alegria de você se estivessem aqui. Minha irmã faleceu cedo, né? Deixou 6 filhos. E ajudamos a minha mãe a criá-los. Mas graças a Deus aí, todos formados, coronel, aqui Luiz, médico. Foi do governador, todo mundo se formou, todo mundo cresceu, todo mundo é de bem. Olá, meus amigos e amigas de Rondônia, é com muita alegria que eu venho aqui à cidade do Rio de Janeiro para poder receber o prêmio Hipólito da Costa, um prêmio que é da Ordem dos Jornalistas do Brasil, que está acontecendo pela 5ª edição, e eu fui escolhido como governador, né, que tem feito um grande trabalho, que tem apresentado resultados e que tem levado bênçãos para a nossa população. A alegria é porque eu nasci aqui na cidade do Rio de Janeiro, fui para o nosso estado de Rondônia e vim aqui agora para receber essa medalha, esse prêmio que eu dedico a todos vocês que têm aí trabalhado muito e feito junto comigo em que Rondônia seja uma terra próspera, uma terra forte de pessoas valentes, ordeiras e que querem sempre fazer bons resultados, não é isso, mano? É isso, nós estamos aqui muito felizes, nosso governador, meu esposo, está recebendo essa homenagem tão importante, né, entre todos os governadores dos estados. O governador Marco Rocha de Rondônia foi contemplado com essa medalha tão importante que prestigia toda a nossa população no nosso estado de Rondônia. A gente fica muito feliz poder estar representando o nosso povo aqui no estado do Rio de Janeiro com esse prêmio tão importante. É isso mesmo, ó. Nós somos menor desemprego do Brasil, somos transparência nota A, nós somos também o estado AAA já entrando no 4º ano consecutivo, a gente é grande produtor de peixe nativo em cativeiro, nós somos abençoados por Deus e podemos mostrar para todos os estados, servir como um modelo, não só para o Brasil, mas também para o mundo, que trabalhando com honestidade, decência, fazendo o que é correto, mesmo que tenham pessoas que tentam destruir, mas a gente confiando em Deus primeiramente e agindo sempre com coração, com fé e ação, a gente consegue fazer a diferença. E aí eu me lembro quando eu era uns 11 anos mais novo que você, como eu disse, seu irmão mais novo, né, quando você vinha para o Rio ainda com o Gabrielzinho pequenininho, né, e você teve que voltar, e aquilo para mim cortava o meu coração. E aí eu te dei uma moeda de 5 mil cruzados ou cruzeiros, era tudo que eu tinha. E eu falava, não, Marco, aqui, ó, leva com você, para que você se lembre de mim. E essa é uma imagem que fica na rodoviária Novo Rio, você voltando para Rondônia, que ainda não era o que é hoje. Não tinha se transformado no que é hoje. Mas essa é uma história que você também tem guardado no coração, e você sempre se lembra disso, né? E eu lembro disso com alegria, né, com uma lembrança gostosa, né, porque esse tempo de distanciamento passou e hoje você faz parte, né, do Brasil, né, e certamente meu pai, minha avó, minha mãe, né, se estivessem aqui conosco, estariam vibrando com essa conquista, que não é só sua, mas é de toda a nossa família. Te amo, meu irmão, que Deus te abençoe, faça você voar cada vez mais longe, para honrar o nome do Senhor, por onde quer que você passe. E eu fico muito feliz por você, meu irmão, pela sua honestidade, pelo trabalho que você está fazendo, trabalho, como eu sempre falo, bom e honesto, lá em Rondônia. Estou te abençoando, Marcos. Você tem um grande futuro na política, você é um cara que merece, você tem, temente a Deus. Tudo de bom para você,
nome da minha família aqui, nossa família. É isso aí. Aos meus queridos irmãos, amigos do CPUR do Rio de Janeiro, aqui presente. A gente era uma cambada de bizonho, não é? Quem conhece o termo bizonho? Todo mundo conhece. Nós éramos uma cambada de bizonho e viramos homens de bem. Portanto, que Deus abençoe a todos nós. Forte abraço, estejamos todos com Deus.